A gente está falando aí de suplementar e a gente tem usado este verbo suplementar muito hoje em dia, mas muita gente tem muitas dúvidas. Hoje a gente vai fazer uma pauta muito legal. A gente está trazendo aqui a pessoa responsável, ele vai contar tudo, por trazer o primeiro suplemento alimentar para o Brasil e explicar um pouquinho desse universo que tem feito aí a cabeça de muitas pessoas, mas tantas outras que ainda tem muitas dúvidas e que, de repente, estão precisando suplementar alguma coisa. A gente vai conversar hoje com o cirurgião e nutrólogo, Dr. Euclésio Bragança. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bem? Prazer em recebê-lo. Muito legal. Achei super bacana quando a Lil, né, nossa produtora, falou que a gente poderia trazer isso aqui pro ar, até pra, como uma curiosidade, para você contar um pouquinho dessa história, mas principalmente para a gente entender por que eles fazem bem, em que momento a gente deve colocá-los aí no nosso dia a dia. Então eu queria começar sabendo mesmo a história, como é que foi? Tem quanto tempo que esse suplemento chegou? Qual foi o primeiro suplemento que você trouxe? Então, essa história toda começa no início dos anos 80, 83, 84, quando eu fiz o primeiro suplemento de alto teor de proteína no Brasil, que é o proteinato de cálcio. Né? Tá. Então, no Brasil não existia uma proteína de alto teor, um high protein, né, que os americanos chamariam. Só existia coisas mais com conceito de achocolatado. Tá. Então, esse produto, que é uma proteína de alto teor, ele acabou encontrando assim, uma gama de aplicações muito interessante, porque a proteína, depois nós podemos falar onde ela entra, mas ela entra em muitos lugares, né? E isso, esse mercado, essa atividade e essa aplicação, ela vem para preencher uma... porque existia uma zona cinzenta entre alimento e remédio. Né? Uma coisa é feijão com arroz, outra coisa é remédio. No meio você tem o suplemento alimentar. Tá. Ou como eu prefiro melhor chamar, suplemento nutricional. Né? Porque enquanto os alimentos você está mais preocupado com a alimentação, tudo bem. O ato de se alimentar é um ato social também. Mas o ato de se nutrir é um pouquinho mais criterioso. Sem dúvida. Quando você está querendo se nutrir, você está mais preocupado com o nutriente, com a qualidade desse nutriente, com todas essas coisas. Então, foi assim que surgiu esse segmento no Brasil. Então, bom, tem um 30 tempo. Anos. 30 tem um tempo. Anos. É. De lá para cá, a gente sabe que surgiram, então, outros suplementos. É. E é claro que isso vai ao encontro também de atender muitas carências nesse caso que você estava falando, da falta de nutrientes que as pessoas têm ingerido na alimentação em geral. Verdade. Então eu queria que você explicasse um pouco por que é interessante que hoje as pessoas conheçam e saibam utilizar os suplementos, principalmente quando a gente está falando desse grupo mulheres, né? Porque a gente sabe que muitos homens já fazem uso, principalmente do whey protein, que a gente já falou até aqui no programa, mas muitas mulheres também querem entender um pouquinho mais desse mercado, também querem usar isso, né, nosso benefício mesmo. E ele faz muito bem para as mulheres também. Com certeza. Há pouco você falava ali da família dos ômegas, né? Sim. Ômega 6, 3, 9, o ácido oleico, linolênico, que já é uma categoria de suplemento bem interessante. O que se sabe há muitos anos, há muito tempo, né, é que nos alimentos você pode extrair e pode concentrar alguns ativos, né, alguns princípios ativos, proteicos, lipídicos, de carboidrato e outras coisas que vão encontrar uma aplicação específica, né? Por exemplo, para promover a saúde ou para diminuir o risco de algumas doenças. Entendi. Né? Ou para dar performance ou para dar beleza. Então, uma das proteínas muito estudadas no caso da mulher e que envolve a beleza é o caso do colágeno e como influenciar na estruturação desse colágeno. Então, uma pele firme, uma textura agradável de uma pele, é tudo uma questão de proteína, né? É tudo uma questão de como esse colágeno está estruturado. E aí existem substâncias, existem nutrientes que vão colaborar com a hidratação, com a firmeza dessa pele, com a textura dessa pele. Isso é uma ciência, isso é uma coisa muito estudada e que beneficia realmente muitas mulheres. Então, no caso, se as mulheres fossem escolher um suplemento, o colágeno é o número um. É o que, digamos, vai ter um efeito satisfatório para o que a gente precisa, né? Que é esse lance da pele e a pele, enfim,
mais rígida, menos flácida, uhum, e tudo mais. E o consumo do colágeno, ele pode ser feito todo dia? Pode. Em princípio, quando você fala de um suplemento alimentar, você está falando de alimento. Uhum. Portanto, o alimento é de consumo livre, né? Não tem necessidade de receituário, nem médico, nem nutricional. Tá. Portanto, ele é de consumo livre. Você pode, sim, consumir todos os dias sem, uhum, problema. E o colágeno, melhor do que o colágeno natural, seria, uhum, um colágeno hidrolisado, que ele, tá, tem melhor absorção, uhum, e, portanto, ele vai atingir o seu sítio de influência mais rápido. Olha, e com mais eficiência. Então, hoje o colágeno é muito estudado. Mas a maioria das suplementações, ela além do colágeno, ela vem combinada com outros ativos, xantina, licopeno e outros, né, vitaminas, minerais, que você acaba compondo um suplemento visando um benefício. Ou é para estria, ou é para hidratação. Ah, para estria também tem? Sim, tem. Ah, como chama de estria? Estria. Tem um produto é chamado Stree Action, né? Ah, eu não sabia que tinha para estria, que legal. Celulite também? Celulite também, para gordura localizada, visando a queimar essa gordura localizada. Certo. Então, para cada finalidade, uhum, o nutricionista vai encontrando antes, uma aplicação. De repente, de atividade física, tem aí um efeito melhor, alguma coisa assim? É, toda a suplementação, uhum, combinada com atividade física é um casamento ideal. Tá. Né? Hoje, você praticamente, quando você fala de suplemento alimentar ou nutricional, quem mais frequenta, quem mais está interessado nisso? Tem três públicos. É. Ou aquele que quer perder peso, uhum, ou aquele que quer ficar bonito para a praia, para ficar, né? Quer ganhar uma massa muscular. Ou aquele que quer ficar bombado, hipertrofiado e tal. Então, quer dizer, tem finalidade para tudo. Mas o fato é que suplementar sempre casa com prática de atividade física. Certo. Ou seja, combater o sedentarismo. Uhum. Combater a falta de prática de atividade física e suplementar-se, isso é um casamento que não tem jeito mais de separar, e nem é bom separar, porque olha, gente, uma coisa traz a outra, uhum, uma coisa estimula a outra, né? Quer dizer, a pessoa vai suplementar. Naturalmente, já deve estar procurando uma academia, já deve estar pensando no personal trainer. Uhum. Né? O dinheiro mais bem gasto é um bom personal trainer. Posso te dizer que eu penso a mesma coisa e eu digo isso para a minha personal? Vi, um beijo para você. Todos os dias que eu a vejo, gente, é o melhor investimento que você pode fazer na vida, ter um bom personal que dedique ali aquele tempo a cuidar de você e do seu treino. É fantástico. E o melhor casamento aí seria um bom personal com uma boa orientação nutricional. Uhum. Então, o personal com o nutricionista, e essa é a nossa pregação permanente, de que cada, uhum, dia mais nutricionistas saibam usar, uhum, saiba conhecer, até para não ter preconceito, uhum, e para saber fazer a aplicação adequada. Então, esse casamento do personal com o nutricionista é muito interessante para saber otimizar e até para não gastar muito com suplemento. Entendi. E gastar aquilo que é o suficiente, uhum, aquilo que é o ideal. Para que tenha que é o resultado e que seja usado na quantidade certa para cada um. Porque as quantidades, gente, também são quantidades diferentes. É. Cada organismo é um organismo, cada treino é um treino e cada um tem um objetivo quando tem o seu treino. Você tem três parâmetros interessantes. Um é a genética, outro é a nutrição e outro é o treinamento. Uhum. Né? Quer dizer, com um bom treinamento, uma boa orientação nutricional e orientando a sua genética, por exemplo, no caso do esportista, para o esporte que ele deveria estar, por exemplo, se você analisar, de repente você descobre, hoje existe uma ciência chamada nutrigenômica, que é você estudar, inclusive, o suplemento mais adequado para um praticante de que modalidade esportiva. Ai, né? Que legal. Isso é muito interessante. Então, quer dizer, com esses três parâmetros, você orienta que modalidade esportiva mais se enquadra naquela genética, naquele biotipo individual, uhum, né? Não é à toa que indivíduos de menor estatura, mais levinhos, são bons pilotos e bons cavaleiros. Uhum. Né? E outros que teria que ter maior estrutura para aquela futebol americano. Então, quer dizer, cada biotipo com a sua adequação. E a suplementação pode ajudar esse biotipo. Aliás, isso eu acho que daqui a pouco a gente vai ter ainda, né? Vai se desmembrar mais ainda, a gente vai ter ainda mais informações e mais suplementos. Mês que vem vai acontecer em São Paulo um congresso muito interessante, que é o congresso das ômicas. Uhum. A ômica seria nutrigenômica, proteômica, desde que se descobriu o genoma humano, uhum, é que se vem estudando a característica de cada indivíduo
as suas fibras musculares, suas características fisiológicas, características de se lesionar mais ou menos, dependendo da prática do esporte. Tá. Esse congresso, por exemplo, vai ser muito interessante, vai se discutir lá as características genéticas, a estrutura do indivíduo para que esporte ele melhor se adequa. Olha e que alimento melhor se enquadra nele. Volta para falar dele, então. Isso é a nutrigenômica. Volta para contar para a gente, então. Claro, se a gente pode mostrar aqui ao vivo para o pessoal também entender um pouquinho mais e, claro, se identificar. A partir do momento que foi estudado, tiveram aí resultados e conseguiram separar um pouquinho esses grupos, quem corre, quem pedala, quem nada, a gente pode falar isso aqui no programa. Isso te espero, então. Muito bom. Obrigada, viu? Muito obrigado. Prazer em conhecê-lo. Parabéns. Muito obrigado. Né? Porque, sem dúvida nenhuma, é claro que a gente sabe que, bem utilizados, o resultado é muito bacana. Procure sempre seu médico, converse sempre com seu nutricionista, sabe que todas essas orientações são extremamente importantes. Eu vou deixar para vocês um site, que é o www.brasnutri.com, www.brasnutri.com. Doutor Euclésio Bragança, cirurgião e nutrólogo que esteve com a gente hoje. Te espero, então, para a gente falar sobre esse congresso e trazer todas essas informações para o público. Muito obrigado. Obrigada, até a próxima.